cachorro? Não. Poxa, assim? Não, pô. Escombeiro. Achei. Beleza. Esse aqui mesmo. Diamante, diamante. Já vai. Eu não esqueci. Imagine se eu esquecesse. Vamos dizer, tá aqui. Mapa e diamante. Temos dois. O que significa o diamante e a moeda? O eu diamante... Sou caçador de tesouros, não sou arqueólogo. O diamante é a luz. E a moeda é a riqueza. Temos... Entendi. Tudo para encontrar o papiro. Tudo bem, a gente se encontra aqui, então. É, já que nós não temos outra parte do mapa. Vamos embora. Tudo bem, vamos indo então. A gente se encontra lá. Como é que a gente esteja em caminho? Thank you.
aqui. Nessa parte do rio. Tá bom. Tudo bem? Tá bom. Sim, sim. Tira o boné, né, mano? Calma, cara. Não, pistão. Pistão os pés. Vamos aqui. Calma aqui. Aqui tá ele. Sim. Não, sou eu. Qualquer erro aqui do cara. Ah. Pelo amor de Deus, rápido. Vem mais pra cá. Ah, eu venho mais pra cá. Calma, calhação. Mapa pra mim. Pega o mapa! Pega o mapa! E segura aqui! Dá a mão pra mim! Grana. Tá legal. Fala. Tudo bem? Deu. Joy. Vai ver. O mapa fica comigo. Não. O mapa? Não. A mapa não, a poesia. Não. E fala um pouquinho. Vamos repartir essa grana certinha. Tá legal. Isso aqui eu peguei antes, vai pro museu. Se você pegar alguma coisa, você vai ter que dividir. Isso aqui? Tá bom. Vai. Ok. Um pouquinho antes. Poesia. Já que vocês estão com a estátua... Vai levar uma negativa. Pera aí. A poesia vale mais. Não, tá tudo dividido. Não está. Tá tudo dividido. Tá bom. Isso aqui vai ficar aqui. Não pode. Ai, meu Deus, que obra. Vamos embora. Vamos embora. Não. Vamos embora. Vamos embora. Já acabou?
seguinte. O mapa, ó, sabe bem. O diamante, a moeda tá com ele. Conseguimos um milhão de dólares. Durante anos, povos guerrearam. Durante anos, povos se mataram. Enquanto isso não acabar, o pergaminho deve continuar. Tudo é o jogo da vida. É a vida, é como a poesia. A poesia rima, a vida mata e briga. Esse é o pergaminho da vida. Esse é o papiro da poesia. A vida é uma história. A poesia, para quem faz, é uma vitória. Todo mundo está na história da vida. Todo mundo está no papiro da poesia. É isso aí. É isso aí. É isso aí. O senhor Deisquete Júnior. Bom dia. Bom dia. Como funcionam os seus computadores? Bom, os meus computadores são os melhores que existem. Tecnologia mais avançada, naturalmente, Tacotec. Bom, no caso do horário, você me disse bom dia, mas é 12:15. Então, portanto, boa tarde. Mas segundo o meu relógio aqui, são 9 horas da manhã. Hã? Ah, desculpe. Foi um pequeno desajuste. Claro. Mas o meu relógio aqui é uma tecnologia um pouco primitiva, mas estão certos. 9 horas. Bom dia. Bom dia. Que computadores com tecnologia avançada o senhor possui? Bom, primeiramente eu tive um Apple, claro. Mas agora, com o desenvolvimento da tecnologia, eu possuo no meu quarto do vizinho, o mais que tosse. Claro, na casa, como CPU central, um Univac. E no meu quarto, no meu próprio quarto, claro, o melhor, o magnífico, o fantástico CP200. Agora vamos ao local onde o senhor Deisquete Júnior aprendeu tudo o que sabe. Agora mostrando onde o seu Deisquete Júnior aprendeu tudo o que sabe. Junto a essas máquinas aqui, ele se criou desde pequenininho. Pode olhar aqui. Isso aqui é um jogo, o cara não tá vendo? Ele... Ah,
E agora, depois do grande terremoto do México, que houve em 85, realmente a situação aqui está normalizada. Não há mais perigo nenhum de qualquer movimento. Ou seja, não há mais trepidação. Calma. Paulo, calma. A situação está normalizada. Ai, meu Deus. Câmera, volta aqui. Estamos aqui fazendo uma reportagem por causa da forte crise de falta de leite. A nossa reportagem veio até aqui falar com o senhor Menegildo, produtor de leite da cidade de Birama. O senhor está produzindo 200 litros de leite por dia. Agora eu queria saber se é do tipo A, B ou C. Para começar, quem não produz leite não sou eu, é minha vaca. Eu não sei se é lá do tipo A, não sei das quantas, porque eu não sei ler e nem minha vaca sou. Além da crise de falta de leite, há também a crise do analfabetismo. Aqui está a foto da vaca premiada no último concurso. Essa aqui é a foto da minha vaca Gabriela, sou. É verdade que essa é a sua melhor vaca? Sim, sim. Isto para os senhores notarem como está forte a crise. Agora voltamos aos nossos estúdios. Pode falar, bom dia, Tony. E aqui está falando sua correspondente de Pomerode. Eu estava aqui para continuar o nosso trabalho sobre a pesquisa da crise do leite. E viemos entrevistar mais uma fazendeira. Que é o... Como vai? Que tipo de leite o senhor produz? Eu já falei que não produz leite, sou minhas vacas, sou. Suas? Epa, um momentinho aí. Essa vaca aqui, por acaso, é a sua? Claro, a foto é minha Gabriela, uai. Quantas fotos vocês tiraram dela? Que lindo, não? Mas como? Como é que é isso? Fizemos uma entrevista com o senhor tem uma fazenda aqui também? É, um pouco de terra aqui, um pouco de terra lá, é a tal da reforma agrária que saiu agora. Ah, bem, então... Muito bem, muito bem. Sua correspondente, Hans Rosling, para o jornal Entrevi, de Pomerode. The Kiss of the Spadelon, vulgarmente conhecido como Beijo da Mulher Aranha. É uma vergonha. Se jogarmos o filme sobre Hiroshima, explode, pois o filme é uma bomba. Gastou-se muito e mostrou-se pouco. Ou melhor, nada se mostrou. O filme é uma vergonha e mostra a realidade brasileira. E também tem o Brasil na Copa. Outra vergonha. Mas é Brasil. Não se pode esperar coisa melhor. Graças a Deus moro em Nova York. Voltamos agora aos nossos estudos. Levanta a mão esquerda do relógio. Estamos aqui ao vivo de Guadalajara para lhes mostrar o treino da seleção brasileira. Depois da vitória sobre a Polônia, o povo vem comparecendo em massa. Vejam como a seleção brasileira desperta a atenção do povo mexicano. Aê, galera! Nessa altura da Copa do Mundo, a expectativa da torcida brasileira é sobre a presença de Zico no próximo jogo. O treinamento físico realizado pelo atleta sobre os cuidados de Milton Alasmar tem sido intensivos, mas a dúvida ainda persiste. Zico vai ou não vai jogar no próximo jogo? Se vier todos os parafusos que a gente pediu para colocar na perna dele, que estão vindo do Brasil, aí eu acho que ele tem condições de entrar no jogo. Jogando os 90 minutos? Não, até 120 se puder, depende da fratura exposta só. Bom, é isso aí. Não vá embora, pois aqui na Rede TV a Copa não é total. Aqui fala Yuri Chatovinsky, da agência Tância de Informações, diretamente de Chernobyl, aqui na União Soviética, desmentindo todos os boatos sobre a radiação. Como vocês podem ver, a natureza não foi afetada e as instalações do novo reator atômico estão já terminadas. Vocês podem ver ali, a segurança é total, não há mais perigo. Os técnicos estão em vigilância constante. Como vocês podem ver, está tudo normal. Para quem não sabe, os primeiros sintomas da radiação são a queda dos cabelos e também dores horríveis no braço logo após a queda dos cabelos. E depois, a pessoa começa a perda total da voz. Isso quando a radiação já está muito avançada.